Oi, tudo bom? Hoje vou fazer uma maquiagem toda prata, já pensando no ano novo, tá bom? Então vamos lá. Primeiro já limpei a pele e agora eu vou aplicar um primer. Já passei o primer. Agora eu vou usar um corretivo. Agora eu vou pegar um pincel para corretivo. Tentar. Agora eu vou aplicar uma base. Eu vou usar hoje uma esponja. Com a esponja, a base, aplicar o blush. Away. How do you want it?